Fala pessoal, beleza? Hoje, mano, estamos aqui no Forza Horizon 4, porque hoje, finalmente, eu vou trazer pra vocês um Ford Mustang do Diego Iga, que ele usou na série Hyperdrive lá do Netflix. Nossa senhora! Vou passar pelo outro. Antes de começar o vídeo, pessoal, já deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal se você não for inscrito, tá? E deixa também o sininho barulhento, porque sempre que eu postar um vídeo aqui no YouTube, vai chegar uma notificação pra você no seu celular. Pessoal, antes de comprar o Mustang, eu quero falar uma coisa pra vocês, tá? Não tem o mesmo Mustang, o mesmo ano, idêntico aqui no Forza, tá? Eu posso comprar o Shelby GT500, que ele é do ano de 2013, não é muito parecido, mas pelo menos é um dos mais antiguinhos aqui, tá? Ou então, pessoal, tem um aqui que eu acho que fica até melhor, que é um Ford Mustang da Fórmula Drift de 2015. Na minha opinião, é melhor comprar esse carro aqui, porque ele já tá com a aparência de Drift, ele já tá depenado, já tem gaiola, já tem os bancos concha, vai ficar mais parecido com o Mustang que ele usou no Hyperdrive, tá ligado? Então, por isso, eu acho que eu vou comprar esse Ford Mustang aqui da Fórmula Drift e vou transformar ele no Mustang do Diego Iga, demorou? Eu acabei de fazer uma busca com o nome Diego Iga, e tem um cara, pessoal, que chama Richard, que ele já fez a pintura do Diego Iga lá do Hyperdrive. Mano, ficou muito parecido. Olha só isso, cara. Ó, adesivo da Fulltech aí do lado, o nome dele aqui, Diego Iga. Mano, ficou muito parecido. Desse lado, se eu não me engano, era outro adesivo, né? Não era o da Fulltech, mas tá de boa, tá de boa. Como vocês podem ver, pessoal, o interior aqui do Mustang, ó, é bem parecido com o Ford Mustang do Diego Iga. Tem ali o freio de mão hidráulico, tá vendo? Os bancos da Sparco, o interior todo depenado. Vamos comprar ele aqui, 300 mil. Pessoal, a primeira coisa que eu vou trocar aqui no Mustang vai ser as rodas, tá? Porque se eu não me engano, a roda do Diego Iga que ele usou no Ford Mustang dele é essa daqui, pessoal, ó, da Enkei. É a RPF1. Se eu não me engano, é essa roda aqui, tá? Se eu tiver enganado, me corrija nos comentários, demorou? O tamanho da roda, eu posso deixar o 19 ou aro 20. Eu acho que o aro dele não era tão grande assim, então eu vou colocar aro 19, tá? Colocar um freio melhor, né? Aqui na parte do motor, pessoal, eu posso colocar um super compressor, tá? Ele vai me dar um pouquinho mais de potência, então vamos comprar. Comprar também uma transmissão melhorzinha pra ele. E antes que eu me esqueça, né, pessoal, eu acho que os pneus de trás é bom deixar um pouco mais largo. Pode ver que dá uma boa melhorada no carro, ó. Agora, na frente não, cara. Na frente não é tão bom assim, ó. Suspensão eu não posso trocar, tá, pessoal? Como esse aqui é um carro da Fórmula Drift, ele já vem desse jeito, demorou? Bom, pessoal, tá pronto, então, o nosso Mustang do Diego Iga, que ele usou pra fazer a série do Hyperdrive lá do Netflix. Mano, foi bem rapidinho essa customização, né, cara? Basicamente só pintura e roda. Cara, no Forza não tem muita opção de customização, tá? Além do mais, que esse aqui é um carro já de DLC, né? Então aí que não vai ter mesmo. Mas, cara, eu acho que esse carro ficou muito parecido com o Ford Mustang dele. Mas pro vídeo não ficar tão curto assim, eu vou fazer também essa mesma customização num Ford Shelby GT500. Aí vocês comentem aí embaixo qual dos dois ficou mais parecido com o carro dele, demorou? 20 minutos depois. Pronto, pessoal, acabei de fazer também com o Ford Shelby GT500. Cara, comenta aí embaixo qual dos dois você achou que ficou mais parecido, tá? Com aquele Ford Mustang da Fórmula Drift, que é de 2015, ou esse Shelby GT500 de 2013, se não me engano, eu acho que é 2013. Ó, o adesivo da Fulltech ficou mais parecido, né? Pelo menos eu achei. Comenta aí, pessoal, qual dos dois ficou mais da hora e qual ficou mais parecido com o carro dele, demorou? Pessoal, se liga só na interna do Ford Mustang de Drift, cara. Olha só quantos detalhes, cara, o freio de mão hidráulico, olha só isso, cara. Também a gaiola aqui do carro, os bancos. Aquilo ali na frente, não sei do que é, cara. Se alguém souber, comenta aí. Bom, pessoal, mas eu acho que vocês não querem ver só os carros, né? Você quer ver os carros em ação, fazendo drift. Então, bora lá pra fora que eu vou testar eles em um evento online de drift. Demorou? Bora lá, então. 6 horas e meia depois. Finalmente, manos. Cara, demorou muito pra encontrar uma sessão que conseguisse entrar com esse carro, tá? Falar pros vocês, hein, mano. Demorou, demorou. Até então eu consegui entrar no evento 3, 3/3. Último evento, né, mano? Vamos lá, manos. Bora, bora, bora. Cara, tem até um golfo de drift ali. Vamos lá, mano. Vamos ver qual é que é desse Mustang. Cara, faz tempo que eu não faço drift no Forza, hein? Devo estar bem enferrujado. Só jogo Nid aqui no canal, né, pessoal? Vocês estão ligados?
Mas é, vamos lá, cara. Cara, o Mustangão é bom, velho. Vira, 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 vira. Não! Nossa, eu pensei que eu ia perder o checkpoint ali. Eu tô usando a marcha manual, tá, pessoal? Pra quem tá perguntando aí, eu sei que muita gente pergunta. Tá em manual dessa vez. Tô em sexto, cara, tô em sexto. Agora, mano, ele zera tudo, tá? Pra quem nunca viu esse modo, ele zera tudo a pontuação depois que eu passo. Depois que eu dou uma volta, né? No circuito. Vamos ver um pouquinho a câmera interna? Eu acho que eu esqueci de ligar a câmera de drift. Tem uma câmera especial pra drift, né? Nossa, bati. Pessoal, comenta aí embaixo se vocês querem mais live jogando aquele modo Battle Royale aqui do Forza Horizon, sabe? O Eliminador. Algo assim. Então, se vocês curtirem, gostaram, né, da última live que eu fiz dele, comenta aí. Ah, eu queria ficar em sexto, mano. Não consegui passar o carinha. Vamos melhorar, vamos melhorar, vamos melhorar. Nossa, que burrice. Cem mil, vai, vai, vai. Aí. Nossa, quase que eu perdi o checkpoint. Não, perdi. É, eu encostei ali, já valeu, já valeu. Não, meu filho. Não era pra ter batido ali. Pô, já tô precisando de umas aulinhas de drift, hein. Pelo menos aqui no Forza tô precisando. Se alguém tiver alguma dica, pessoal, pode comentar aí, tá? Comenta aí que vai ser bem-vinda. E qualquer hora, mano, eu trago pra vocês esse jogo. Também aqui no modo de Drift Online, né? Mas dessa vez com o volante. Nossa! Pra quem não sabe, eu tenho um volantão aqui do G27. Só não tenho freio de mão. Freio de mão? Que freio de mão? Eu falei freio de mão? Meu Deus, impressão minha ou meio mundo ele já se desconectou e saiu fora? Sim! Uns par dele saiu fora já. Mano, se agora eu não fazer 200 mil eu também desisto, cara. Pelo menos 200 mil, vai, Igão, vai, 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 vai. Tem que honrar o carro do Diego Riga, cara. O maluco venceu o Hyperdrive com o Mustang.
Nossa, mas eu bato em toda a volta, cara. Toda curva. Acho que agora dá, hein? Vamos ver os mil, será que não dá não? É, mas vou ficar em sexto mesmo, cara. Falta 40 segundos ali, eu acho que não dá pra dar uma volta nesse circuito em menos de 40 segundos. Não dá, cara, não dá. Já era, mas fiquei em sexto. Preciso melhorar bastante, cara, meu drift aqui no Forza, cara. Melhorar bastante. Bom, pessoal, então vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. Se gostou, não esquece de deixar o like, tá, pessoal? Que isso ajuda demais o meu trabalho aqui no YouTube. Se inscreve no canal também se você não for inscrito. Clique também no sininho, deixa ele barulhento, porque sempre que eu postar um vídeo aqui no YouTube, vai chegar uma notificação pra você no seu celular. Me siga também no Instagram, que é @igão_play. Pessoal, então vamos nessa. Valeu, até mais e fui!